Caio Relâmpago, o mais estourado do Brasil. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa louca, mas tá brigando comigo se ela rebola. Salvador, bota a mãozinha pra cima, grande assim, vai. Oi, te liguei, deve estar ocupadinha. Tudo bem, tá com outro vontade. Mas te liguei, deve estar ocupadinha. Mas tudo bem, tá com outro contatinho. Chama, me chama, quem mandou você brincar? Tu vai sentar em outro lugar. Senta novinha, senta novinha. Quem mandou você brincar? Tu vai sentar. Rebola, chama, chama. Em nome de Acepa do Sanchia Chica. Chegou. Tá bonito demais. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Se ela rebola, gostou, aqui já deu pra você. Oi, te liguei, deve estar ocupadinha. Tudo bem, tá com outro contatinho. Mas te liguei, deve estar ocupadinha. Mas tudo bem, tá com outro contatinho. Chama. Senta em outro lugar. Quem mandou você brincar? Tu vai sentar em outro lugar. Quem mandou você brincar? Tu vai sentar em outro lugar. Quem mandou você brincar? Tu vai sentar novinha. Senta novinha, senta novinha. Chegou, chegou. Tia Chica, chegou.